pessoal, sou o professor Mário Lima, do canal Intermat. Agora também no Facebook, né? Lá com o pessoal do Matemática CN Epicar Sem Fronteiras. Um projeto grátis para você que vai fazer matemática para o Colégio Naval e Epicar. Lá no Facebook, no grupo MSF. Tá legal? Gente, trazendo mais um probleminha de geometria para vocês. Problema muito legal, eu gosto muito desse problema. Problema simples, não é difícil, mas é um problema interessante. Ele fala o seguinte: um ponto está a 3 raiz de 2 centímetros e 3 centímetros, respectivamente, de duas retas de seu plano que se cortam em um outro ponto que está a 6 centímetros do primeiro. Então você tem aqui, né, duas retas do plano se cortam formando um ângulo. E você tem um ponto aqui que ele dista. Distância de ponta reta, gente, é sempre na perpendicular, tá? Ele dista 3 centímetros de uma reta e 3 raiz de 2 da outra. E ele dá a distância desse ponto até esse aqui, ó. Ele diz que essa distância vale 6. Simples, né? Basta você perceber que esse ângulo aqui, ele vai ser um ângulo de 45 graus, né? Por que 45 graus? Bom, a princípio a gente pode fazer o seguinte: se você quiser usar o seno, pode usar o seno. Se não quiser usar o seno, você pode perceber que esse valor aqui, ó, vai ser igual a esse. De que maneira? Aplica Pitágoras, por exemplo. Ó, x2 mais o quadrado de 3 raiz de 2 é igual ao quadrado de 6. Poderia fazer por seno se você quisesse também. Aí você vai chegar aqui e vai encontrar x ao quadrado igual a 36 menos 18. X ao quadrado igual a 18, x igual a 3 raiz de 2. Bom, se esse cateto é igual a esse, não tem dúvida, esse ângulo é 45. Hã? Eu posso repetir a mesma coisa para o triângulo de baixo, ou então perceber o seguinte: bom, pera aí. Se aqui, né? Se aqui a hipotenusa vale 6 e esse cateto é 3, esse cateto é metade da hipotenusa. Se ele é metade da hipotenusa, eu sei que o cateto oposto ao ângulo de 30 graus vale metade da hipotenusa. Então, se a hipotenusa é 6, aqui vai ser 3. Ou, se você quiser, pelo seno. O seno desse ângulo é cateto oposto, 3, sobre hipotenusa, 6. Vai dar meio. Para ser meio, o ângulo tem que ser 30 graus. Ora, o ângulo que ele está querendo é exatamente a soma desses dois. Então, o ângulo alfa é 30 graus mais 45 graus. Então, o ângulo de 75 graus. Opção correta, letra C. Tá legal, minha gente? Então, deixa lá os seus comentários, suas críticas. Um abraço, até a próxima.